Olá, você que nos acompanha aqui pelo Notícias Agrícolas, eu sou Letícia Guimarães e a gente começa agora mais um boletim e vamos falar sobre o mercado do boi, como que esse setor vai finalizando essa semana, então, que a gente teve virada de mês, o mês de janeiro acabou, finalmente, que parecia mais um mês de agosto. E quem está aqui comigo, então, para comentar esse assunto, né, como que foi esse desempenho do mercado, como que foi essa virada, né, de mês no meio da semana e o que se espera para os próximos dias, é o Iberville Neto, que é médico veterinário e também diretor da HN Agro. Seja muito bem-vindo, Iberville. Olá, Letícia. Olá a todos. É um prazer, Letícia. Iberville, nesses dias nesses dias de janeiro, né, que a gente teve então um mês aí bastante longo, né, que pareceu bastante longo para muita gente, tivemos um índice de exportações muito positivo aqui no Notícias Agrícolas. Quem nos acompanha aqui sabe que sempre que sai os relatórios, então, de atualização das exportações da Secretaria de Comércio Exterior, a SESCEX, do Governo Federal, nós temos essas atualizações aqui no site para vários produtos do agro brasileiro. Carne bovina, Iberville, foi bem, desempenhou um papel importante, conseguiu escoar bastante proteína por aí? Isso, Letícia. A carne bovina, nós tivemos recorde para as exportações de carne bovina para o mês de janeiro, né? Não foi o maior volume mensal, mas para o mês de janeiro, nós tivemos recorde de volume e faturamento. Para carne suína e de aves também foram recordes de volume e faturamento. Foram 160 mil toneladas, voltando para a carne bovina, um aumento de 16% na comparação com o mesmo mês do ano passado. Em faturamento, foram 776 milhões de dólares. E um aumento de 7,4%. Então, foi um bom começo de ano, e aí a gente tem que acompanhar, mas a expectativa é que os Estados Unidos tenham uma parcela importante nessas compras pela conjuntura. Eles estão entrando na fase de menor oferta de ciclo pecuário, o gado lá tem se valorizado bastante, e as expectativas do USDA são de que eles sejam importadores líquidos de carne bovina em 2023. O ano passado eles exportaram mais do que importaram. Para esse ano a situação deve se inverter. E Beville, o que que a gente pode falar da China, né? Terminamos o feriadão do Ano Novo Chinês por lá, tivemos, né, todo um processo da questão da explosão dos casos de Covid, depois medidas muito restritivas, afrouxamento dessas medidas, feriadão. O que que se vê de consumo? Lembrando, né, que os canais de food service, a comida fora de casa, né, é onde se consome principalmente a carne bovina lá no país asiático. O que que a gente pode enxergar, tanto em relação a esse resultado de exportação que a gente teve no mês de janeiro, e o que que a gente deve ver então nos próximos dias? Isso, Letícia, exatamente. A carne bovina lá é consumida mais fora de casa. Então, a volta da movimentação é especialmente importante. Ela já é importante porque ela traz também a expectativa de uma economia mais movimentada, mais dinheiro, e tudo isso leva a consumo. Mas, no caso da carne bovina, também tem essa característica relevante. As informações que nós temos são de que os dados de. Na verdade, são de que a movimentação de pessoas, a movimentação de comércio foi muito positiva nesse feriadão. Isso já vinha sendo esperado pelo próprio Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, nas projeções de aumento da compra de carne bovina da China em 2023. Então, eles já vinham esperando que essa movimentação, que é o término do lockdown, fosse positivo para a movimentação de pessoas e da economia. E agora, com vamos dizer, a confirmação do que aconteceu nesse feriadão, isso só reforça esse cenário mais positivo. O próprio FMI liberou um relatório de atualização de projeções econômicas agora, essa semana, e esse relatório aumentou em 0,8% o crescimento esperado para a China em 2023. Então, o ano passado eles cresceram 3%, para 2023, no relatório anterior, o FMI falava de 4,4%. Agora eles já falam de 5,2%. Então, China voltando a crescimentos mais próximos do que normalmente a gente observa para a China, né? Quando a gente volta lá em 2021, o crescimento foi de 8%. Então, mas já estamos observando um cenário mais positivo do que 2022, e isso é diretamente relacionado à demanda por produtos do mundo inteiro, especialmente as nossas carnes e os nossos grãos também. A gente tem que lembrar que a China começou a comprar milho do Brasil no final do ano passado,
comprou mais de 1 milhão de toneladas em dezembro. E agora, agora em janeiro também, as nossas exportações de milho superaram as exportações do primeiro semestre inteiro de 2022. Então, a gente tem que ver os dados por país, mas China deve ter comprado uma parcela relevante disso aí. E, Beville, pensando aqui também no mercado interno, né? Terminamos, como eu disse, falei brincando, né, no começo do vídeo, terminamos o mês de janeiro, que mais parecia um mês de agosto, porque não acabava nunca. A gente sabe que o mês de janeiro é muito dificultoso para a população na questão do poder aquisitivo. A gente já vem de um ano de 2022 com poder de compra um pouco mais corroído. Chega janeiro, é aquela enxurrada de boleto para pagar, é conta, é material escolar e tudo mais. Saímos desse mês finalmente, né? E a grande parte da massa salarial deve cair na semana que vem. O que a gente pode esperar aqui para o mercado interno? O mercado já começou a perceber, né, esse movimento sazonal de que semana que vem vem salário, pode ser que melhore o consumo. Como é que está? Letícia, os relatos são realmente de que já melhorou um pouco a movimentação no atacado ontem, justamente à espera desse consumo de fevereiro, de início de mês e de fevereiro, né? Porque realmente, como você bem ponderou, janeiro é um mês no qual toda a felicidade de dezembro bate a porta, né? A realidade vem. Então a gente tem todos os gastos extras, os cartões, os impostos, que não são poucos no país. Então tudo isso vem chegando e é um momento de retração de gastos, retração de consumo. Até o término de algumas contratações temporárias também, que beneficiam o escoamento no final do ano, muitas vezes, ou pelo menos uma parte dos contratos não é renovada, né? Então tudo isso afeta o escoamento em janeiro. E agora para fevereiro, esse começo de mês, no mercado doméstico, tem esse ponto positivo. O primeiro semestre, como um todo, ele é mais lento que o segundo semestre, então não é que fevereiro seja um mês explosivo de demanda, mas gradativamente a tendência é que a coisa vá melhorando do ponto de vista de escoamento, né? Quando a gente fala de cenário econômico, a gente tem todas as preocupações relacionadas à questão fiscal, à inflação, a dólar, mas o início de 2023 ele começou melhor, ou na verdade 2023 começou melhor do ponto de vista de população empregada, de nível de emprego, de situação atual, do que começou 2022. O que está pegando hoje no cenário são as expectativas, né? Expectativas quanto às questões fiscais e a juros, o que acaba impactando diretamente o câmbio e nos deixa com uma pulga atrás da orelha pensando nas exportações. Em relação ainda à demanda, né? A gente sabe, como você disse, né, fevereiro não deve haver, nossa, uma explosão de compra nessa. Vai no supermercado, todo mundo ali comprando quilos e quilos e quilos de carne bovina. Mas como que está essa questão dos preços lá na ponta final, né, para ser um chamariz então para a população, para o consumidor, né? Que a gente tem uma, inclusive, na mídia convencional, né, tal qual no ano passado foi a bola da vez foi a questão do preço do leite na gôndola do supermercado, agora é o preço do ovo. Então, como é que fica ali na hora da decisão de escolha, como que o varejo está atuando na questão dos preços da carne bovina para trazer, então, um pouco dessa demanda interna, Iberville? O varejo, ele, ao longo do mês, ele não teve grandes ajustes, embora seja um período de menor escoamento, mas realmente ele não teve grandes ajustes. O varejo conseguiu reabsorver, na nossa visão aqui, um pouco de margem com alguns recursos que foram observados no atacado. Isso de uma média, né? Quando a gente fala das outras proteínas, realmente o pico do preço do leite meados do ano passado, agora o ovo, ele absorve um pouco da demanda dessas proteínas mais de maior valor agregado. Então, quando a gente tem uma situação econômica adversa, porque, como eu comentei, a gente está melhor do que estava no início do ano passado, mas a situação econômica ainda poderia estar melhor, né? Gostaríamos que estivesse melhor. Uhum. Então, há um efeito de substituição de consumo, né? As carnes de traseiro, com maior valor agregado para carne de dianteiro, carne de frango e até os ovos também, que tiveram um aumento de consumo importante nos últimos anos. A carne suína a gente também tem esse efeito, mas como o nosso consumo per capita é um pouco menor, a gente considera que o efeito direto ali, a concorrência direta, seja da carne bovina com a carne de frango no dia a dia do consumidor. Né?
Certo. Então, para a semana que vem, a gente deve esperar então o mercado do atacado ali reagindo um pouquinho mais. O que que a gente vê de preços agora e o que que a gente pode ver de alguma melhora para a semana que vem, Bervilha, ainda que pontualmente, ou não deve seguir o mercado caminhando lateralmente? Como a gente não tem um nível de escalas confortável, aí considerando uma referência São Paulo, a gente está com em torno de 5 dias numa média, com oscilações, claro, tem frigoríficos com programações tranquilas, mas tem frigoríficos mais apertados. Então a gente tem a expectativa de que, à medida que o atacado dê uma certa folga, melhore um pouco mais, que a gente acha que tem espaço para ele trabalhar firme, com possível ajuste positivo, isso deve dar espaço para um pagamento maior pela arroba. Nós temos a oferta de gado estruturalmente em 2023, não deve ser, deve ser maior que em 2022, as fêmeas e novilhas indo para o gancho a mais, mas essa movimentação de curto prazo, a gente acredita que haja espaço para uma valorização do boi, sim. Não estamos falando aqui de um mercado ganhando muita força, porque estamos num período de, vamos dizer, a oferta, como temos gado disponível nas pastagens, sendo avaliada, a venda dele sendo avaliada pelo produtor, à medida que preços melhores vão aparecendo, acaba aparecendo alguma oferta também, né? Então a gente não está esperando que o mercado exploda, mas o mercado trabalhar firme é o nosso cenário mais provável na nossa visão. Firme com possível ajuste positivo. É isso que eu ia te perguntar. Se fosse para ter uma alta, em que medida seria essa alta, né? Claro que não uma alta, sei lá, de R$ 50, né, no preço da arroba, mas em que patamar a gente poderia ver algum reajuste positivo? Seria coisa o quê? De R$ 5, por exemplo, ou ainda um pouco menos, um pouco mais? Exercício de futurologia. É que, Letícia, com esse patamar do boi atual, por exemplo, na casa dos 285, 295, alguma coisinha até a mais que isso pontualmente, R$ 5 para uma arroba de 280, R$ 300 é muito pouco, sabe? Então, assim, falar que o mercado vai subir 5 ou R$ 10 e achar isso muito, não, nem é muito a nossa visão. Então, eu diria que tem espaço, vamos dizer, para ele. O 295, encostar no 200, no 300, desculpa, na semana que vem, eu não diria que isso é fora, até porque esses valores, pontualmente, eles já têm ocorrido. Então, como a gente tem essa dispersão de valores ocorrendo, o que a gente vai observando é uma migração da maior frequência de valores, mas os 300, 295 já existe no mercado com uma certa frequência, e o 300 também já há relatos. O mercado futuro para outubro, eu não olhei agora cedo, mas ontem ele estava no 302, 303. Então, a gente está falando de um ajuste sutil que o mercado está esperando para a segunda metade do ano. Se a gente tiver uma exportação ganhando tração, esse talvez falar em 5, R$ 10 daqui até outubro seja até pouco. Claro que a gente tem muitos pontos a serem acompanhados, e eu diria que um dos destaques acaba sendo o dólar. Por essas questões de equilíbrio de juros aqui, lá fora, e questões fiscais. Mas se a gente tiver um patamar de dólar atrativo para exportação, todos os demais, as demais variáveis no cenário internacional apontam positivamente para nossas vendas. Então, a gente só tem a Austrália provavelmente ganhando espaço esse ano, e os demais países perdendo espaço no cenário internacional. Então, é Brasil e Austrália aumentando participação, segundo as projeções do USDA, e os demais países relevantes perdendo participação. Então, eu diria que, vamos dizer, esse mercado futuro no, na casa de 302, 303 para outubro, ele tá tímido frente ao movimento histórico. Mas devemos ter mais oferta em 2023. É bom sempre manter isso em mente, que podem ocorrer momentos de pressão de baixa devido a uma chegada de mais vacas e novilhas, que normalmente vem em março, maio. Então esse final de safra pode ser difícil, se a gente não tiver uma exportação ganhando tração como esperado, e como ela já deu bons sinais, né? Começamos o ano com recorde, isso é. Então, se a gente continuar nessa toada, isso ajuda bastante a escoar essa produção maior que a gente deve ter esse ano. A conferir então como que vai ficar essa questão cambial e como que deve ser o andamento das exportações, principalmente o apetite chinês, né? Agora que essa volta do feriadão e relaxamento das medidas de Covid
vão aí colocando, né, um ritmo de vida voltando ao normal, né, Berville? Qualquer movimento, qualquer pequeno movimento no consumo da China é muita coisa. A gente está falando de um país que tem 17, 18% da população mundial, né? Então, e é o nosso maior comprador com 62% do volume em 2022. Então, qualquer pequena movimentação lá, a gente tem que ficar de olho. E lembrando que sempre tem as possíveis surpresas positivas, como mais habilitações, como foi a Indonésia, embora em menor grau, volta de Mozarlândia. Quem sabe até Japão e Coreia do Sul ao longo do ano, mas aí eu já estou conjecturando, né? Mas são possibilidades e em algum momento esses países devem abrir a porta para o Brasil, para a carne brasileira. E aquilo, né? Melhor pingar do que secar. A gente sabe que a China, né, tem a maior fatia do bolo, mas mesmo se que a gente for pulverizando e que for algo ainda incipiente, né, começando a trabalhar com novos mercados, ainda assim é algo positivo, né, Berville? Melhor escoar do que ficar com essa carga represada por aqui. Sem dúvida, mais mercados é sempre melhor do que menos mercado, por mais óbvio que seja, né? Mas quanto mais mercado aberto, melhor para o Brasil. E agora o foco também é a possibilidade de a gente conseguir mais espaço em cotas para os Estados Unidos, que estão num momento de menor oferta de gado valorizado e que pode ser que a nossa exportação para lá aumente de maneira importante, caso essas cotas a gente consiga espaço em outras cotas lá. Tá certo. E Berville, muito obrigada pela sua participação. Você é sempre muito bem-vindo aqui com a gente, meu caro. Muito obrigado, é um prazer. Contem conosco. Tá aí, então, estivemos com o Berville Neto, que é médico veterinário e também diretor da HN Agro, nos trazendo então uma costura do que foi o encerramento dessa semana. Então, uma semana que a gente teve virada de mês, né? No meio da semana, saímos do mês de janeiro para entrar no mês de fevereiro. Semana que vem já deve ter a entrada da massa salarial, grande parte da massa salarial, o que já começa a manifestar no mercado de atacado da carne bovina, então, um esboço de uma melhora de preços. Então, a gente, justamente, né, por uma perspectiva de uma melhor demanda, ainda que de forma incipiente, o brasileiro ainda tem, né, algumas contas a pagar, ainda carrega, né, o peso do que é o final do mês de dezembro e o mês de janeiro inteiro. E a gente tem também o resultado das exportações de carne bovina, que foram muito positivas nesse mês de janeiro. Segundo o Berville, a gente teve o melhor janeiro da história. Então, né, falando em embarques, em volume embarcado e em faturamento. Então, a gente tem esse resultado. Ainda esperamos, então, o que que vem da China. A China saindo do feriadão do Ano Novo Lunar, saindo de uma fase muito dura da Covid-19, com picos de casos e de surtos, né, lá pelo país, de uma política restritiva muito severa, né, que depois foi afrouxada para justamente, então, ter essa movimentação do Ano Novo Lunar. Segundo o Iberville, parte dessa alta exportação que a gente teve no mês de janeiro deve ter vindo da China, né, por parte então desse consumo que foi realizado durante o Ano Novo Lunar, e também muito dos Estados Unidos, que segundo ele está com uma oferta um pouco restrita de animais. Então, inclusive, a gente deve ver isso nos próximos meses, os Estados Unidos então podendo ser um mercado bastante promissor, justamente por ter essa restrição de oferta. E segundo o Iberville, esse ano de 2023, quando se olha para a China, né, como mercado importador de carne bovina, Brasil e Austrália só que estão no páreo aí para tentar melhorar, para tentar aumentar então os volumes embarcados para o gigante asiático. E aqui no Brasil a gente ainda fica de olho em como que vai ser o desempenho da demanda. Temos também a questão cambial, que é preciso ser muito bem observada, porque pode tirar a nossa competitividade nas exportações e nos deixar ainda mais com uma sobreoferta aqui dentro do país. Lembrando que o ano de 2023 já é ponto pacífico de que deve haver mais oferta de bois para abate, porque a gente tem um ano então de descarte de fêmeas. Christian, por favor, os preços na tela. Vamos lá então, fevereiro. Acabamos de começar já com o número no verdinho. Uma alta ainda tímida, mais de 0,10%, valendo R$ 299,60 arroba bovina. Para março, um pouco mais de timidez, praticamente valor estável, então, de 0,2%, 0,02% de alta, R$ 299,60 também, arroba. Para fevereiro, perdão, para abril, a gente vê, então,
o valor, uma alta de 0,07%, com R$ 294,60. Maio, a gente vê uma leve queda de 0,03%, com o valor em R$ 293,85. E olhando para o boi gordo CPEA, temos aí então um leve recuo para a Praça de São Paulo, referência aqui do estado de São Paulo, com o valor em R$ 290,10. Lembrando então que o Iberville ele até pontuou para a gente que a gente tem aqui para o estado de São Paulo os valores girando em torno de R$ 280, R$ 290 e alguma coisa muito pontual, R$ 295, chegando ali, esbarrando na casa dos R$ 300, mas são negócios bem pontuais. Eu encerro por aqui, já já tem mais informação para você, fique ligado! Participe das nossas mídias sociais, no Facebook, Notícias Agrícolas, no Instagram, arroba Notícias Agrícolas e em nosso Twitter, arroba NoteAgri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas Oficial.